bem, amigos? Trazendo mais um vídeo com esse set dos anos 70, amigos. Que acho que o que é legal merece dose dupla, né? E também para agradecer, né, amigos, por tantos comentários bacanas no vídeo anterior, né? Um conteúdo muito legal. E também para aproveitar que o Marco ainda não veio buscar, ele até esteve aqui, mas decidiu deixar mais um pouquinho para eu gravar esse vídeo. E ao Elcio também, que ainda não veio retirar o seu Unimac, o R7500. Esse vídeo eu vou fazer um pouquinho diferente, tá, amigos? Eu vou estar tocando um individualmente, né, para que fique o registro assim da qualidade de cada um, que eu acredito que deve agradar a vocês. E comentem o que vocês acharam, tá? Aqui tá a forma de contato. Então vamos lá. Aqui eu vou estar utilizando o Pro 1200, que estão ligados na caixa Vintage 12. O Pro 2000 MK2 está ligado na Master 120. E o Unimac, o R7500, está ligado nas Philips FB335. Tá, então vamos estar começando aqui com o Gradiente Amplificador Pro 1200, ok? Vou aumentar um pouquinho. Baixando o Pro 1200, vamos ligar o Pro 2000. Baixando o Pro 2000, agora ligando o Unimac, o R7500. Ligando também o Pro 2000. Ligando também o Unimac.
isso, amigos, apresentei aqui o Pro 1200, Pro 2000 MK2 e o Unimac UR7500. Como eu falei, né, amigos, é uma satisfação, realmente é muito legal poder curtir esses aparelhos vintages, né, e juntando-os todos aí como uma família, né, amigos. Em breve já estarão chegando para os seus novos donos, né, como eu falei no outro vídeo, trazendo a felicidade e gerando essa harmonia, né, que, como eu falo, é uma alegria a gente poder estar sempre curtindo esses aparelhos, né, que nos remetem a bons tempos, né, anos 70, na recordação de todos aqui. Então é isso, amigos, se gostaram, deixe seu like, se aprovar o conteúdo, se inscrevam, porque nesse canal somos todos vintage e vintage é tudo de bom. Um grande abraço a todos, muito obrigado pelos comentários no vídeo anterior, muita coisa legal lá, eu pude estar sendo assim recompensado, tá? Por ter conseguido apresentar esse vídeo para vocês, tá? Então é isso, amigos, valeu, até a próxima. E é isso, amigos. A gente até se emociona um pouquinho, como disse o amigo Edson, né? Mas realmente é muito legal, tá bom? Não sei nem mais o que falar, mas foi muito bacana poder estar apresentando para vocês, ok? Então, por favor, se puderem, deixe seu comentário, compartilhe com os amigos e vamos aumentando aí a nossa participação, a nossa relevância. E estamos juntos, ok? É isso aí, amigos. Valeu! Thank you.